Fala galera, beleza? Olha aqui mais uma vez, hoje mais um FPV bacana aí para vocês, mais um voozinho. E hoje eu estou indo para a cidade de Laranjal Paulista. Logo logo aí vai ter voo aí, fique de olho aí, fique aí até o final do vídeo. Tenho certeza que vocês vão gostar muito do vídeo, beleza? Aqui que é a fazenda Natico? Mas não tem jeito de ir pra lá? Dá uma buzinada, talvez eles venham abrir. Estou aqui na fazenda Natico, em Laranjal Paulista. Essa fazenda é uma fazenda antiga, que foi construída pelos escravos. Ela tem mais de 300 anos. A ideia é mostrar para vocês aqui dentro hoje. Temos aí vários casarões antigos e estamos esperando o caseiro vir nos recepcionar. E daqui a pouco ele tá voltando aí para abrir o portão para nós entrar, beleza? Fique aí que tenho certeza que vocês vão gostar do lugar. Aqui é a entrada da fazenda. O Jack tá aqui, Edgar, Wilton, Christian. Aqui tem uma história. Eles dizem que se ouvia muitos barulhos aqui. As pessoas que moraram aqui dizem que ouviam-se barulhos. O caseiro tá vindo de trator para dar o recado se a gente vai poder entrar ou não. Agora vamos ver. Deu certo, Jeff! A patroa quer falar com o responsável pra vocês. Ele falou que a turma do Pânico veio aqui também, queria filmar uma vez, não deixou não. É o SBT, vocês viram reportar no SBT? Então, né? Bom, depois de uma hora aqui esperando aqui na frente da fazenda, nós tivemos a autorização da proprietária, né? De filmar o local. Então a gente vai fazer uma filmagem aí dentro. Veja tudo o que tem aqui na fazenda Natico. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo aqui no canal, galera. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma fazenda que tem mais de 300 anos e que foi construída por escravos, cara. Isso mesmo, galera. Essa fazenda ela fica aqui no interior de São Paulo. E fique aí até o final que eu vou mostrar tanto por fora da fazenda, a região aqui por fora, tanto quanto por dentro da fazenda. Vou mostrar para vocês as mobílias que se encontram lá na fazenda, aquelas mobílias antigas de 200, 300 anos. O local realmente maravilhoso para poder fazer um vídeo, para poder fazer um FPV. Né? Eu tivemos autorização aqui da proprietária Gabriela. Né? Essa fazenda ela foi muito pouco filmada, ela não está aberta para visitação. Opa, opa, passar aqui, ó, fazendo cócega no pé. Muito bacana, galera. Olha que imagem linda, pessoal. Ali no fundo, bom, acredito que esse terreno, passar por aqui, ó, esse terreno aqui deve estar sendo preparado para fazer, para plantar, né? Para ter algum plantio aqui. Com certeza eles estão preparando para poder plantar algo aqui. Vamos continuar aqui, pessoal? Como eu estava dizendo, nós somos autorizados pela proprietária a poder fazer filmagens aqui nesse local. Essa fazenda ela é muito conhecida aqui na cidade de Laranjal Paulista. É muito conhecida, né? Dizem aí aquelas pessoas antigas, pessoas que já moraram aqui também, que ouvia-se barulhos aqui na fazenda, né? Como era a fazenda era de escravos, tal, muitos escravos morreram aqui na época. Então se diz muito isso, né? Tem aquele folclore, vira folclore uma pessoa falando para outra e vai, né, e transforma naquela lenda, tal. Mas a gente vai ver, a gente vai ir lá, vocês vão ver bem de pertinho. Que bacana, fique comigo que eu tenho certeza que vocês vão gostar, galera. Pessoal, antes eu quero agradecer a todos os meus inscritos que estão sempre aí me acompanhando, meus vídeos, né? Dando um like, comentando, agradeço de coração mesmo. É por vocês que eu vou visitar lugares interessantes, né? E contar um pouco da história de cada local visitado. Olha só, cara, tem uns boizinhos aqui, ó. Olha que bacana, que imagem bonita, galera. Olha isso, cara. Vou chegar mais pertinho aqui. Opa, opa, cara. Olha isso, cara. Umas gaivotas. Olha que imagem linda essa. Sensacional. Olha que imagem maravilhosa.
Muito bacana, eu fui premiado realmente. Eu vim para poder mostrar os boizinhos aqui para vocês e acabei tendo uma imagem maravilhosa dessa. Vamos continuar? A ideia é mostrar do começo, né? Então eu estou aqui passando em volta, eu quero... Opa, tem um fio aqui embaixo. Olha, cara, quase não vejo o fio passar por aqui. Aqui é a entrada da fazenda. E a ideia é começar daqui, mostrar para vocês da entrada até o casarão. É o casarão antigo, o casarão histórico, né? E mostrar tudo para vocês. Então fique aí, não perca um minuto desse vídeo que eu tenho certeza que vocês vão amar, galera. Continuar aqui, fazer a voltinha aqui, ó. Ó, eu tô sentadinho lá na minha cadeira com óculos e viajando aqui, pessoal. Olha isso. E aqui parece que eu estou lá, não. Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui, ó, passando pertinho aqui da árvore. Abaixar um pouquinho. Ó, aqui é a entrada, né? Vocês devem ter visto no começo do vídeo. Nós esperando aqui, ó. Ó, que bacana. Aqui é a entrada e vambora. Vamos continuar aqui, ó. Agora eu vou pegar o caminho que nós pegamos para poder entrar na fazenda, né, galera? Continuar por aqui. Olha que bacana. Você vê plantação aqui na minha direita, né? E aqui na esquerda também tem uma plantação aqui. Tem uns que tomar cuidado com os cabos, com os fios. Bom, pessoal, eu quero aproveitar, né, para deixar um recado. Eu estou com um quadro novo aqui no canal chamado Lugares Esquecido pelo Tempo. Isso mesmo, galera. É Lugares Esquecido pelo Tempo. Se vocês conhecerem algum local bacana que seja antigo para poder filmar, deixa aí nos comentários. Deixa aí que com certeza eu vou analisar, né? E se o local, se for possível, eu irei até a sua cidade filmar com você o local e colocarei aqui no meu canal, galera. Então, é muito bacana se você conhece algum lugar aí que tem uma história, ou mesmo que não tem história, mas que você sabe que é bacana, que está abandonado, um lugar antigo, mande aqui para mim, tanto no meu e-mail, tá aqui embaixo na descrição. Olha que bonitinho aqui, eu passar o cavalinho aqui. Olha que cavalo lindo, cara. Fazer o torninho aqui no cavalo. Olha que lindo esse cavalo. Fazer o torninho. Aí, vambora. Vamos continuar aqui, ó. Passar por aqui, continuar aqui na estrada. Tá vendo lá no fundo? Ó, ali já começa. Já dá pra ver o barracão ali, né? Barracão antigo, mas peraí. Eu vou dificultar um pouquinho isso aqui. Vou entrar aqui pra direita. Vamos entrar aqui na mata. Quero dar uma olhadinha aqui dentro dessa mata. Olha só, que legal, galera. Bom, pessoal. Desde já eu agradeço, e algumas pessoas já deram dicas para mim de locais no meu vídeo anterior. Eu quero agradecer a essas pessoas que deram essa dica. Eu estou analisando essas dicas, né? E quando for o momento, eu se comunico com vocês e a gente vai combinando para poder se encontrar, se der para vocês se encontrarem. Se não der, não tem problema nenhum, né? Depois eu falo o nome de vocês aqui, beleza? Vou continuar aqui. Olha só, cara. Meu, aqui a mata tá bem fechada. Aqui, ó, tem várias árvores secas ali na esquerda. Tem um tronco parado. Opa, opa, passar por aqui, vamos ver. Aí, cara, passei pertinho aqui, ó. O cara vai bater. Opa, meu Deus. Quase encosta ali no tronco, cara. Meu, essa aqui passou relando, realmente tirando tinta da árvore essa aqui, hein. Passar por aqui, aí, olha só. Meu, tem que tomar cuidado, que é tudo do galinho seco, meu. Isso aqui pra derrubar o drone é a coisa mais fácil. Continuar, pode ver aqui, ó. As árvores aqui estão todas secas. Acho, não sei se é a época do ano. Essas árvores estão mortas mesmo aqui. Olha isso, que bacana. Passar para cá, muito legal. Passar por aqui, ó, mais duas arvorezinhas secas aqui, tal. E ali, ó, nosso destino é ali, ó, tá vendo? Nosso destino é ali do outro lado. Vamos continuar. Tem uma, será que tem cerca aqui? Toma cuidado, né, meu? Que a cerca parece que a gente nem vê, né? Vamos continuar aqui. Bom, pessoal, essa cidade, como eu estava dizendo, ela fica em Laranjal Paulista, né, interior de São Paulo, né? A distância é mais ou menos de 180 quilômetros da capital de São Paulo. Então, não é muito longe, né? Nós resolvemos passar aqui, veio eu, mais alguns amigos, né? O pessoal da região 019, o Wilton, o Edgar. E como sempre, né, eu estou aqui sempre voando com o Christian, do Nose Drone. E hoje veio o Jack também aqui, né? Um amigo meu que tá sempre aqui com a gente, beleza? Continuar aqui. Olha que imagem bacana, galera. Olha isso, pessoal. Passar por aqui. Vamos começar. Vamos deixar a emoção mais forte agora? Será que eu consigo passar aqui? Vamos lá. É só mirar. É facinho mirar aqui. Aí, muito legal, galera. Eu passei aqui, ó. Rapaz, abaixei a cabeça, meu. Fez cócega na cabeça agora. Vamos continuar. Olha que imagem bacana, galera. Aqui, ó. Dois coqueiros aqui. Ó, tem uma rosa, cara. Bem aqui no meio. Olha que lindo.
Olha só que imagem bacana. Pessoal, vocês estão vendo esse barracão aqui, ó, essa parte aqui? Eu vou mostrar no final do vídeo, tem um vlog que eu vou mostrar tudo aí dentro para vocês. Vocês vão conhecer todo o local. Então fique aí que vocês têm, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Tem cada coisa bacana aí dentro da época, né? Daquela época. Vamos passar por aqui, ó. Esse aqui é o barracão central, né? É onde ficavam os patrões daquela época. Olha só que bacana, galera. Vamos ver se eu consigo entrar aqui. Aí, tomar cuidado para não bater aqui na madeira. Muito legal. Olha isso, pessoal. Muito bacana. Opa, tem um boi ali, cara. Tem um boi. Vou até aqui. Ó, tá vendo todas essas cadeiras antigas? Olha isso, cara. Que legal. Vou sair para cá, porque senão o boi me pega. Olha que imagem linda, galera. Olha que bacana. Realmente, oh, e tá muito bem conservado, você vê, ó, tudo pintado, azulzinho, né? Geralmente era essa cor mesmo na época, né, cara? Realmente é, olha que bonito, essa aqui é a parte de cima, né? E aqui, ó, vou mostrar pra vocês, isso aqui são os porões. Tem uma história, conta-se aqui, que muitos escravos morreram aí dentro desses porões. Então, existe uma lenda aqui, que aqui existem uns barulhos, faz uns barulhos, se vêem até, inclusive, eles já viram imagem de escravos aqui e tal, à noite. Aquela coisa, né? Sabe aquela lenda popular, um fala pro outro, né? E acaba deixando o ambiente conhecido. Então, isso aqui na cidade é muito conhecido aqui na... Essa fazenda na cidade é muito conhecida, né? Pela por essa ideia, né, que se tem de que é assombrada. Mas olha que bacana passar aqui por cima, você vê as telhas, olha. Olha que bacana essas telhas. Realmente tudo da época, né? Tem uma antena que, logicamente, essa antena já é de hoje. Eles já colocaram aqui, inclusive a piscina que tem aqui do meu lado, né, foi feita depois, né, até para os moradores poder usufruir aqui da fazenda, né? Ó, um chuveirinho aqui, ó, olha que bacana. Passar aqui atrás, quero mostrar realmente os detalhes aqui para você, pessoal. Passar por aqui, ó. Essa fazenda, pessoal, ela foi uma fazenda de café naquela época e ela abrigou muitos escravos, né? Então aqui era uma fazenda de café. E eu vou mostrar tudo isso, vou mostrar o local onde se armazenava os cafés, né? O café da época, muito legal. E aqui, pessoal, olha só que bacana. Tá vendo essa calçada toda de pedra? Ela foi feita por escravos, tá? Para poder escoar a água da chuva. Então ela tem um certo desnível, né? Para poder escoar a água da chuva e não molhar a fundação da casa, né? Olha só que bacana. E tudo construído à mão. Né? Tudo construído à mão. Então você imagina o trabalho, né? Não tinha essas máquinas de hoje para poder fazer, né? Você imagina o trabalho que se teve aqui, né? E olha só, olha que bacana. Lá dentro tem cada coisa lá dentro que vocês vão ficar de boca aberta. Fique aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar, galera. Vamos continuar aqui, ó. Aqui é outra parte que eu comecei mostrando, né? A rosinha aqui, ó. Essa rosa, a rosa tá sozinha aqui, ó. Coitada, uma rosinha aqui sozinha. Mas olha que jardinzinho bonito aqui. Fazer o torninho aqui para mostrar. Olha que imagem bonita, pessoal. Lá no fundo é a casa do caseiro, né? Que vou falar para vocês, é o Leandro, que é o caseiro aqui do local. Ele nos tratou muito bem. Eu quero agradecer desde já a ele, ao Leandro, por ter nos tratado tão bem aqui. A gente fomos muito bem tratados. Ele mostrou todo o local para nós, né? Realmente nós ficamos encantados com esse local. Um local com muita história. Tá. Quantos lugares no Brasil não existe desta forma? Quantos locais não existe? Né? E eu tô aqui, a ideia minha é mostrar para vocês esses locais, beleza? E fazendo FPV, que é o que eu amo fazer, que é fazer voo com drone no óculos. Né? Então, essa visão que vocês estão vendo aqui, eu tô sentadinho em algum local, na minha cadeira, tendo essa mesma visão que vocês estão vendo. Olha só como isso não é ou não é apaixonante, galera. Eu amo isso, pessoal. E a ideia é sempre estar trazendo uns videozinhos assim para vocês, galera. Continuar aqui, ó. Passar por aqui. Aí. Ah, cara, aqui é o pomar. Aqui é o pomar. Cara, eu tô aqui, tô me enterrando aqui dentro, aqui, ó. Será que tem saída aqui, cara? Será que eu vou achar uma saída? Pera. Caramba, meu. E agora? O que eu faço aqui? Não vou voltar. Será que eu consigo passar aqui? Tomar cuidado, né? Na direita aqui pode derrubar meu drone. Deixa eu ir mais pra esquerda um pouquinho. Aí, tomar cuidado. Olha só, cara, passar bem aqui no meio. Pá, cara! Caramba, meu! Meu, agora eu pensei que eu não ia conseguir passar daí, hein? Mas muito bacana, galera. Olha isso. Cada imagem linda. Uma árvore aqui na minha direita e aqui é um curralzinho.
Olha só que bacana, tem um curralzinho aqui, ó. Para os cavalos, o gado, né? Olha só que bacana. Vamos continuar para cá. Tem um poste aqui, tomar cuidado. Aí, aqui, ó, tem outra parte. Todas essas estruturas, pessoal, é tudo daquela época, viu? Esses emadeiramento aqui, tem madeiras aqui, tem 300 anos, 400 anos. Então você imagina, né? E olha só essa visão de cima, pessoal. Olha que imagem linda, né? Como eu disse para vocês, a piscina ali no fundo, ó, que o pessoal, que os proprietários construíram depois para poder vir aqui visitar tudo. Mas olha que imagem bacana, galera. Que lugar lindo. Quanta história não está guardado aqui dentro. Quanta história. E vocês vão ver daqui a pouquinho, eu vou mostrar para vocês. Olha só, passar aqui, ó, embaixo de mim tem uma árvore aqui. Que árvore que é essa, cara? Olha que árvore bonita. Vamos fazer o torninho aqui, deixa eu ver, mostrar direitinho aqui para vocês. Olha que árvore linda. Vocês que conhecem mais árvore que eu, pessoal, põe aí nos comentários que árvore é essa. Olha que lindo, cara. É rosa, roxa, né? Tem as folhas roxas. Olha que bacana, galera. Muito legal. Realmente é uma fazenda muito linda, com uma história muito bonita. Vamos continuar aqui. Olha, e essa aqui, olha essa árvore toda dessecada, cara. É para realmente deixar o local mais sombrio, né? Deixar o local assim mais... É aquela coisa de terror, realmente. Vamos continuar aqui, ó. Tá vendo? Tem mais um laguinho aqui embaixo. Mais um laguinho. Aqui tem bastante peixe, hein, galera? O Leandro, o caseiro aqui, falou que aqui dá peixe. Tem bastante peixe aí. Então dá para pescar também aqui. É um lugarzinho realmente top, realmente. E agora vocês vão ver onde eu tô. Onde tá a galerinha aqui, ó. Passar por aqui. Aí tem um fio aqui, ó. Os gados aqui na minha esquerda. E aqui na frente, pessoal. Olha nós aqui, ó. Tá toda a galera aqui, né? Nós viemos... Vou falar para vocês da direita para a esquerda, né? O Christian ali na direita. Depois o Leandro sentado ali, que é o caseiro. O Wilton. Eu aí no meio aí com meu óculos. O Edgar do canal do Ed. O Jack. E os filhos do Leandro. Esses dois rapazinhos aqui do lado, ó. São os filhos do Leandro. Eu quero agradecer. Eles trouxeram uns cafezinhos aqui para nós, realmente. Muito... Eu não esqueço mais desse café. O café é realmente muito bacana, Leandro. Abraço a todos vocês. Muito obrigado. Olha, vamos ficar com essa imagem linda aqui do final. Muito obrigado. Até o próximo voo. Tchau, tchau. Aí, galera, todo já mundo pega aqui dentro, hein? O Wilton, aí o Wilton. Opa, e aí, beleza? Edgar, e aí? Eu dirigindo. Jack. Opa. Aê. Já seguiu um trator na vida, Edgar? Não, primeira vez. Olha o casarão. Edgar, aqui tem barro. Caramba, hein? Que bacana. Olha isso, pessoal. Bonito, né, cara? Ah, é? Coisa antigo. Coisa linda, né, velho? Mais ou menos, meu patrão falou, ele tirou tipo tronco aqui, né, que fala, né? Um pau com as argolas aqui. Tu... Ah, onde? É. Onde dava tinha, o chão era assentado pedra, né? Caramba! Aí os patrões ficavam em cima lá e o capataz surrando. Bem aqui, ó, tinha aqueles troncos onde os capatais colocavam os escravos e surrava enquanto os seus senhores ficavam ali naquela varanda. Tem um boizinho aqui em cima. Aqui era o porão onde espessura na parede, né? Então, as paredes aqui é barro. É barro? É. É palmeirinha, aquelas palmeirinhas do mato, em pé e enrolado cipó. E... Ah, tá, então, olha, né? Isso. Se abrir aqui, as aqui tá fervendo. Olha isso, morcego, cara. Morceguinho, você viu? Rato. Mas tem aqui rato. É aquela ali, aquela charrete, é daquela época também? É, esse é um trole que chama. Trole? Trole. Coloca quatro boi lá e eles tiravam as toras no mato e trazia as toras em cima aqui. Olha o tamanho das rodas do negócio. Isso é carro de boi. Carro de boi. O patrão aí na cidade era controle e os empregados trabalhar, tirar madeira do mato e trazer carro de boi. Olha isso. O café ficava estocado aí. Isso aqui você puxa, isso aqui abre, sai pra fora isso daqui, ó. E aí o café, o melhor café ficava aqui? O café dos patrão era aqui. Que eles falavam o café jacu, né? O jacu come o café no pé, ele isso. Caga, os empregados catam e guarda separado. Aí apanhava aqui o café. Porque isso aí é o a ave escolhe o melhor grão, né? E é o melhor café do mundo, o café jacu. Olha, interessante. Que é o jacu come, tira a polpa dele e solta só o caroço. Aham. Olha o estilo que era. Ah!
Olha, Marcelo. Meu, cara, olha isso. Olha a escadaria. Sensacional. Isso aqui era lugar dos patrão. Olha isso, cara. Cara, que lugar legal, hein? Só foi mandado por esse piso. Aqui era de madeira, como apodreceu a madeira, ele fez de mureta. Ah, então isso aqui é original da época. Tudo original, só foi rejuntado com cimento porque tava soltando. Esses detalhes, né? Só esses detalhes. Olha isso. Lapidado no machado. Olha aí. É lapidado no machado isso daí, ó. Olha aquilo lá. Tá os patrão aí? Essa é a foto quando era... Isso, cara. Preto e branco. Isso aqui, o que que era? Não tem venda. Olha isso, galera. Olha isso aqui, cara. Olha. Não. Olha. Lamparina, querosene aqui, ó. Só que aqui, hoje tem uma lâmpada aqui, né? Olha aqui. Olha a porta. Olha o tamanho dessa porta, cara. E olha isso aqui, meu, o pilãozão. Olha o pilão, galera. Olha isso. Olha isso aqui, ficar fechado lá. Isso, cara. Aquela época, né? Os caras eram gigantes, né? Essas penteadeiras, essas coisas que tem, ela falou que era tudo da época. Os móveis eram da época. Detalhado, tudo trabalhado da mão. Só com a situação, tá? Muito bacana. É realmente uma história aqui nessa. Todos os lugares que nós vamos tem baú, ó. Olha lá, tem que ter um baú. Segundo baú. Olha, esse aqui já tem até uma inicial aqui, ó. RC. Abre aí. Vamos abrir o baú aqui. Olha. Olha as correntes dos escravos, ó. Corrente dos escravos, né? É aí, ó. Ah, meu patrão guardou aqui, era mesmo. Olha isso, cara. Opa, perdão. Olha isso, galera. Você vê que é um material leve, né? É. Não é pesado. Não é pesado, cara. É? É um baú. Historiador aqui. Mais um baú. Olha, galera. Que bacana isso aqui. Foi feito há 30 anos. O tamanho das... portas. Se vocês pesquisarem, vocês vão achar. Todas as casas antigamente existia o quarto de virgem, que eles falavam. Ah. Aqui é um quarto de virgem. Vinha visita, os viajantes vinham para negociar café, as filhas e os pais fechavam nesse quarto, que não tem janela, não tem nada. Fechava e trancava por fora. As filhas ficavam aí. Tem dois quartos de virgem. Olha só, cara. Olha lá o jeito que era a parede, ó. Olha o canto lá em cima, ó. Tá vendo? É um monte de pauzinho e cipó amarrado, tá aí. Tá interessante, hein? Olha só o cipó. Dá pra ver o cipó, assim. Quarto de virgem. Muito legal. E mais baú aqui, ó. O que mais tem aqui é baú. Ó, outro baú aqui, ó. Mas é esse aqui. Isso aqui o que que era? Balança também, só que essa não tá completa. Outra balança ali, ó. A balança tá inteira aqui, né? Ah, e aqui você pegava... Ela pesava até 30 kg de ouro. Aí você colocava aqui? Colocava aqui e apanhava o ouro lá. Na hora que bateu certinho. Bateu certinho. Tem peso aqui que é minúsculo, cara. Ideia. Olha o tamanho. Olha, esse aqui é play. Não tem preço aqui não. Isso aí não acha nunca mais isso. Obrigado. Olha isso, cara. Que legal. Olha aí. Olha, cara. É aqui que você consegue perceber como que era feito. Barro. Cipó, amarrado, entrelaçado nas madeiras. Enquanto ele estava cozinhando aí, aqui, o cano passava água, eles abriam a torneira, a água ia passando por ali e saía água quente lá no outro banheiro. A água saía por esse cano, subia. As empregadas usavam água quente para higienizar. Ia para a caixa e ia água quente. Aí. Aqui, ó. Moía o café. Olha lá. Moía o café. Isso aqui nem existe mais, existe aqueles antiguinhos, mas menorzinho, né? É. Mas desse daqui é... Tem um tacho aí de torrar também. Esse é o tacho de torrar? É. Jogava o café e ficava mexendo o café lá dentro. Esse... Galera, não esqueça de deixar seu like. Esse local vale ou não vale um like? Compartilhe, deixa seu comentário, que sempre vou trazer uns vídeos bacana pra vocês, assim. Locais diferentes. Olha isso. Uma prova. Muito legal, galera. Aqui, Marcelo.